Cristina Ferreira sempre apostou em vestidos elegantes e ousados para dar cara ao programa, abre aspas, a tua cara não me é, S-T-R-A-N-H-A, fecha aspas, da TV. Leia ainda, data-se cansada, Cristina Ferreira adormece em pequeno estúdio. Este sábado, dia 30, não foi exceção e surgiu ao lado de Manuel Luiz Gouche com um look que está a dar que falar. Vestida de preto com mangas brancas e compridas, a apresentadora revelou que este é um dos vestidos mais bonitos que vestiu em toda a sua vida. Abre aspas, este é um dos vestidos mais bonitos da minha vida. P-E-R-F-E-I-T-O, fecha aspas, escreveu Cristina Ferreira no Instagram, dando referência à obra da estilista espanhola Isabel Sanchez. Como habitual, Cristina partilhou o look nas redes sociais, no entanto não houve consenso por parte dos seguidores. Muito elogiaram a escolha da apresentadora, no entanto há quem o tenha criticado de forma clara. Abre aspas, ONG, se a perfeição existe chama-se Cristina, F-E-R-R-E-I-R-A, fecha aspas, abre aspas, para mim, é sem dúvida um dos vestidos ou o vestido mais espetacular, fecha aspas, ou, abre aspas, muito elegante, fecha aspas, são alguns comentários positivos. Outros discordaram e referiram, abre aspas, gostos são gostos não se discutem. Mas para mim é o vestido mais feio que vi até, H-O-J-E, fecha aspas, ou, abre aspas, para mim é horrível numa mulher tão linda e, E-L-E-G-A-N-T-E, fecha aspas. Fotos. Reprodução Instagram.